E você que precisa poupar espaço, quer praticidade na sua casa, Evolukit. Que loja legal? Legal por quê? Porque tem um preço legal, porque a montagem é gratuita, você vem, leva tudo bonitinho para sua casa, o montador vai até lá e não vai cobrar nada para montar. E com os módulos da Evolukit, você monta uma casa, gente. E você que tem uma empresa também, pode vir para cá ou então ligar e solicitar uma pessoa até o local, ela vai fazer todo o orçamento na empresa, vai ver o que você precisa, preço legal, tudo. Aqui, olha, você viu, teve ideia do que você pode colocar aí na sua empresa também, montar seu escritório. Uma cozinha, ó, tá vendo? Uma cozinha completinha você monta com os módulos da Evolukit. Agora vamos a preços. Estante para livros, vamos lá. Vou mostrar essa estante aqui. Tá neste tamanho, você paga 4 parcelas de R$15,85, que pode ser utilizado aí na sua casa ou na sua empresa também. Aqui, olha, uma estante para computador. Vamos mostrar? É estante compacta, saindo 4 parcelinhas de R$14,85. Você viu que preço excelente? Você coloca o teclado, a impressora, o micro, tudo bonitinho. Olha, o quarto das crianças aqui também você pode montar com os módulos da Evolukit. Outra mesa para você colocar computador e aqui armário para dispensa. Você pode colocar o que você quiser, sapateira, ferragens, mantimentos. Este aqui, por exemplo, você paga 4 parcelas de R$27,49. Só queria lembrar que essa prateleirinha aqui não acompanha, tá? Esse preço é à parte. Então você pode comprar prateleirinha, mas ó, o armário, 4 parcelas de R$27,49. De segunda a sexta, das 10 às 22 horas, sábado das 10 às 18, domingo das 10 às 17 horas. Tatuapé, telefone 61912610, Itaim 866-5730, em Perdizes 38714900, em Santo André 4990-4999, em Campinas, em Ribeirão Preto. Liga e vem!